tudo bem? Então, estamos aqui com uma amiga cheia de dotes numa noite tão maravilhosa como essa. Com vocês, Paulinha e o som dos bichinhos. Como é que é a cacatua? Qual? A cacatua. Ah! De novo, de novo. Ah! Agora o macaquinho. Concentração, produção. Eu não consigo. Força, se concentra, mulher. Calma que sai, pessoal, calma que sai. Eu não consigo. Vamos? Precisa? Estamos filmando. Ah, e agora, para finalizar com chave de ouro grande, siamês. Mas estrupou o siamês. Vamos lá, de novo. Um beijo.